Tá escuro aqui, não dá pra ver nada. Não deu pra ver o destino. Você não gravou, né? Você não gravou? E aí, beleza? Como é que tu tá? Quanto tempo, hein? Tranquilidade? Tá, tô tranquilo. E você, como é que tá? Ótimo. Aí sim, nessa máquina aí, hein? Mês que vem começa os buscar, hein? Ah, é? É. Beleza, então. Falou, falou, vai com Deus. Bom dia. Aí, Gi, oferecendo andorinha. Andorinha. Ó, direto de Farejo. De quê? De onde? Desde Juarez. De Portos, né? Portos, Juarez, é. Para Rio de Janeiro, via São Paulo. É bercedão, hein? Olha aí. A Damantina passa um tirar da apagada. Damantina, galera. Aí, ó. A Damantina. Hi-fi, sem delay. Paulo Guia Castelo, vai em Led Kings. John John Cebolão. John John. Marília.
Opa, via castelo, né? Vamos embora. Vamos lá no fundo. Foz do Iguaçu para Rio de Janeiro, tá indo lá meio-dia. Tá vendo ali? Joga. Lá preferida, putz. Você vai pra Bolívia. São Paulo para onde? Não deu para ver. Ela está apagada. Não deu pra ver o itinerário. Prontos?
e tararé. São Paulo e tararé. Apiri. Piaí. É Apiaí ou é Apiri? Apiaí. Vou Blue Tech, sim. São Paulo para Ourinhos. Ourinhos. 17. 14 metros. Prefixo 51-149. Galera, ó. Santa Cruz aí, ó, galera. Santa Cruz de Jaú. Santa Cruz, prefixo Santa Cruz é 27.620. Jaú, saída meio-dia e meio-dia e meio. Jaú, ó. Em seguida vem o. Beleza, galera? Paulo 27. Boituva. Vale do GT. Boituva. Seu boleto ali. Não dá pra ler. Cerulito, sei lá. Cerulinho. Cerulinho lá pra nós. Cerulinho. Deixa eu dar uma cebolinha. G6 da Expresso de Prata. Esse está chegando de viagem. São Paulo via Castelo. Ih, não prestou. Brasilândia para São Paulo? São Paulo a Brasilândia. Não é pra lá não, tá? Cometa São Paulo para Sorocaba.
ver aqui. Também. É, fala só São Paulo, só. Chegou de viagem. 16, 16, 156. Andorinha G7. Chegando de Presidente Prudente para São Paulo. Sai de lá às 6 da manhã. Prefixo 6272. São Paulo para São José do Rio Preto. Valeu!
Valeu. Obrigadão. Opa! É aquele lá que entrou lá. É aquele que entrou lá. Isso, aquele que entrou hoje, ó. Entrou hoje? Vou ter embora, viu? De Puerto para São Paulo. Aí, ó. Você não vai ter embora agora. Puerto Suarez. Vai dar 20 horas. Para Rio de Janeiro, via São Paulo. Chega de viagem. Eu vou ter vindo pra cá. Ah, parou lá. Ai, mais um cebolão. Aí. Cebolão.